pessoas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim ensinar pra vocês como é que faz ensinar não. Como é que... faz um slime. Hoje eu vim fazer um slime, tá? 2 colas, sim. Bem pequenininha, mas dá gostinho. Pronto. Vou abrir a cola aqui. Calma aí, já vou. Eita. Vou ter que... Desse jeito não dá. Calma aí, gente, já volto. Nada. Voltei, gente. Já esqueci da maneira que todo mundo faz. Eita, cola mole. Chega, merda. Uma misturinha, né? Pronto, acabou. Acabou a mistura. Tem água. Fazer aquelas que não gostam de lembrar, né? Sim, vai ser sem cor, porque eu não tenho corante nem nada. Tinha um esmalte por aqui. Eu sei, endurece. Aqui, achei. Eu sei, endurece, mas eu vou colocar só tiquinho. Tá cheio de água. De ativador. Mas aqui já ativa. Acho que aqui foi demais. Já ativa. Foi bem rápido o vídeo, né? Mas eu vou continuar brincando mais. Vou fazer 2 slimes. Mais rápido, né? Uau, que legal. Essa não é a primeira vez, é a segunda, tá? Só que eu não gravei, né? Eu não gravo e esqueço de mandar. Eu gravo, mas esqueço de mandar. Mas esse eu vou mandar pra vocês, né? Calma aí que eu vou passar um pouquinho de creme aqui. Não dá. Acabou. Esqueci. Como a pessoa pode esquecer que acaba? Mas tinha uma maneira. Uma maneira. É assim que faz. No final do vídeo eu vou mostrar pra vocês, tá? Eita, a memória. Sim, foi o meu celular que tocou. Se vocês não ouviram, trate de ouvir. Mentira. Deixa pra lá. Vou derramar toda essa água boricada que tá aí dentro, né? Que eu acabei deixando ela sem cor. Esse slime. Ai que gostei. Já volto, só vou tirar a água. Sim, faz.
correndo, né? Pra não se atrasar por um emprego. Segundo slime, mas só que essa vai ter com cor. É realidade versus expectativa. Não está aqui dentro. Não está aqui. Quase que passa um pouco. Aqui, uma cor bem bonita, que é quase uma cor esmeralda e acabei passando. Deixa pra lá. Eu quero uma cor mais escura. Que vai ficar bem bonito. Chega, tá gastando, já acabou. Tá quase acabando, na verdade. Não esqueci que vai ficar claro. Poxa, tá ativando com coisa? Eu nem coloquei ativador e tá ativando. Mais ou menos ativando. E tá ativando com a espuma. Eu queria escuro. Mas deixa. Vou colocar aqui um pouquinho de cor. Umas 3 gotinhas, né? Aqui, e vou aqui. Enchi bastante. Até desgrudar do pote. Até desgrudar do pote. Tá? É minha mãe aqui falando, tá? Ela tá lá embaixo. Sim, minha casa tem escada. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Calma aí que eu vou tirar tudo aqui, né? Não dá pra pausar porque eu peguei a câmera do YouTube. Que aquela câmera fica tá. E só dá pra... não fecha mais não. Vou fechar aqui a cola. Só faltou um potinho pra elas. Vou deixar isso aqui mesmo. Então, gente, eu vou mostrar aqui agora, aqui, ó, o clique delas duas. Eita, cai, meu Deus. Essa tá boa. Essa também tá. Então, gente, esse foi o vídeo. Então, tchau!